Olá, eu vim fazer um vídeo pra minha mãe do Dia das Mães. É porque eu amo bastante ela, ela também me ama. Eu amo ela no meu coração. Tá? Ela é carinhosa, ela ama muito eu e amo também muito ela. Ela me dá carinho, me dá atenção, me dá abraço, me dá beijo. Eu amo ela. Eu sinto que minha mãe me dá um montão de beijinhos e abraços. E porque minha mãe tá sempre comigo, é que a minha mãe, ela sente saudade de mim. Eu gosto que ela me dá beijinho e abraço. Toda vez que ela tá do meu lado, eu fico sempre feliz. Por causa que ela sempre me abraça e ela sempre me dá beijo. Eu amo muito ela. Ai, filhote, como eu te amo tanto. E às vezes a gente faz assim, ó. Daí eu faço assim, ó. Daí ela também faz. Ela fala, filho, tu és muito querida. Eu te amo demais. E tu já sabe disso, por causa que eu falo todas as vezes. Mas eu gosto de falar por causa que eu te amo muito. Eu respondo pra ela, eu te amo também. Thank you.